Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Esse foi o vídeo aí que eu fiz para vocês aí do slideshow, né? Mostrando o passo a passo da Jill, né? Como a Camila foi fazendo o processo de modelagem e tudo mais. E gravei um vídeo também da Jill 360 dela para vocês verem com mais detalhe. Vou deixar aí correndo no vídeo para vocês darem uma olhada. E vou deixar no comentário fixado também o nome do Instagram da Camila Persato aí para vocês darem uma olhada também, que o trabalho dela é fantástico em relação à modelagem das peças, tudo. E ela personaliza do jeito que vocês quiserem. Então passem lá no Instagram dela e dá uma olhada, beleza, rapaziada? É nóis aí, valeu e fui!